Eu cheguei aqui na cidade de Anápolis, aqui no Tocantins. Vou mostrar pra vocês o posto Maracanã. Aqui, ó. O dono do posto aqui é gente boa. Às vezes que eu precisei dele, ele me ajudou. Ele não me cobrou nada. Vou deixar aqui, ó, acelerar aqui um pouquinho. Vou mostrar o parque do posto. Se deixar ele de marcha lenta, ele baba no coletor. Aqui é a cidadezinha de Dianó, né? E aqui eu vou mostrar pra vocês o parque público. Aqui, ó. É um postinho assim,